Bom dia, Elizabeth. Senti só faltar onde tá, Dodói? Não, é que eu me esqueci. Esqueceu. Bom dia, Elizabeth. Ana Sofia Souza. Bom dia, tia. Bom dia, Maria Eduarda. Oi, tia. Josué. João bom dia, tia. Eviane. Isadora. Nicole, Kevin, Helena, Maria Helena. Bom dia, meu amor. Anabel. Tia. E a Bia Lima. Beatriz Lima. Tá escutando agora. Josué, já fala. Ashley. Bom dia, tia. Bom dia. Giovana. João tenho... Pedro. Deixa eu ver. A tia tá fazendo a chamada, viu? Por isso que a tia tá aqui, olha. Deixa aí. É a Beatriz Silva de Oliveira, né? A Vitória Brito. Oi, tia. Pamela! Oi, Pamela! Tudo bom? Tia tá sentindo falta, Pamela. Bom dia, meu amor. Oi, tia. Oi, Bia. Aproveitar que tá no início da aula, deixa eu tirar essa dúvida com a senhora do CD, rapidinho. Diga o que diz. A minha mãe, ela ia entregar hoje, porque ontem não deu tempo. Certo. Aí hoje ela acabou se esquecendo, porque ela foi pro CD. Ah, é. Aí ela tá perguntando... Não posso deixar isso. Amanhã. Se o quê? Ela tá perguntando se dá pra ir deixar amanhã. Dá, meu amor, dá. Aí minha filha respondeu ao lado, respondeu, não foi? Sim, eu tô com dúvida. Eu vou tentar me chamar aqui. Davi, oi, João Davi. Diga aqui, diga, meu amor. Na questão 2 de matemática. Você tá pedindo pra descobrir. Da questão 2 de matemática. Apresentada aqui. E qual é a sua propriedade? As propriedades. Eu não achei no livro, não. Mas tem na aula, no slide que a tia fez sobre o TD. De novo. Oi? Tia, qual é a página do livro? 93 e 94. Tá certo. De matemática, é? Matemática, tá aqui, ó. Matemática, hoje, né? 8 do 4. Tá assistindo pelo computador. 94, divisibilidade. Não, tá aqui. Pamela, Ashley. Não, já. João Pedro. O Nicolas ainda não entrou, o Nicolas. Nicolas não falta. Nicolas, pessoal. Ana Júlia, bom dia. João Davi, né? O João Davi se disse só falta ontem, João. Adriele, chegou, Adriele. Oi, tia. Que foi a página mesmo, matemática? Qual é a página? É. 93, 94, de matemática. Divisibilidade. Atividades na página 93. Maria. Eu tô com dificuldade nessa matéria. Hã? Eu tô com dificuldade nessa matéria. Nossa. Quem falou foi a Júlia? Foi? Foi. A minha filha está em dificuldade com a questão? Não, na correção eu vou acertando. De matemática? Essa questão que nós vamos fazer a correção agora? Aham. Uhum. É? Pois vamos, divisibilidade. E ontem na aula acabou no meio das dúvidas, não foi? Carlos Gabriel, tudo cadê? Sumiu. Bebê? Ai, tá aqui. Adriele, Pâmela, Giovana. Pronto. Vamos. Divisibilidade. Olha, um número é divisível por outro. Vou dar aqui um exemplo, tá? Ó. Amor, só tem só o coisa. Só o
Um número, eu vou assim, fazer um resumo, tá, gente? Ó, agora vamos prestar atenção, né? Para os colegas entenderem aí, para não atrapalhar, né? Olha, um número é divisível por outro quando a quantidade der exata, tá bom? Olha, por acaso, vou botar aqui, ó, 10 dividido por 2. Quanto é 10 dividido por 2? 5. 5, né? Ó, 5 vezes 2, 10. Pronto, aqui. Eu tenho R$ 9, faz conta que é R$ 9. Vou dividir para meus dois sobrinhos. Pronto. Então, 9 dividido por 2. Pode responder, viu? 9 dividido por 2. Peraí. Hã? Meu amor, é R$ 40. Meu plano é 39. 4,5? Pronto, 4,5, né? Então, 4,5. Então, 4,5, o número 9, não é divisível por 2. Por quê? Porque tem que ser um número natural inteiro. Olha, inteiro. Não pode ser quebrado, como nós usamos no, na nossa linguajar. O número não pode ser quebrado, por exemplo, aqui. 4,5. Certo? Um número só é divisível por outro se der o número inteiro. Por acaso, 10 dividido por 2, 5. 5 vezes 2, 10. Aqui, viu? Então, aqui o 9 não é. Agora, se a tia trocar. A tia só está dando uma revisão, assim, um resumo. Mas nós vamos para as atividades, tá? É só para vocês entenderem melhor. Agora, se a tia colocar aqui, pronto. 9 dividido por 3. 3. 3. Pronto. 3 vezes 3, 9. Então, 9 é divisível por 3. Então, número, quando um número é divisível por outro, é aquele que o resultado é inteiro. Nada de 2,5, de 1,5, de 3,5, tá certo? Por exemplo, usamos aqui essa continha, ó. Então, aqui o 10 é divisível por 2, o 9 é divisível por 3, tá certo? Mas tem as regrinhas, né? Vocês assistiram a aula. Aqui é um conteúdo só, te dividiu em 2, para não ficar muito. Aí a gente dividiu em 2 esses conteúdos aí para vocês entenderem melhor. Cada número tem sua regra, né? Então vamos aqui, olha. 84 dividido por 6. Vamos lá, deixa eu dar tia aqui, vamos lá. 8 dividido por 6. Estou esperando. 8 dividido por 6. Dois. Dois. Duas vezes seis vai dar 12. Não pode passar. Tem que dar igual a 8 ou menos que 8. Se eu colocar os dois aqui, a tia sempre fala que a conta de dividir, ela tem as quatro operações, viu? Ela tem a divisão, aqui tem a multiplicação, tem a subtração aqui. E na hora que a gente for fazer a prova real, vai ter a adição. Então, a divisão, ela tem as quatro operações. Então, devemos estudar tabuada. Temos que estudar tabuada. Vamos lá. 8 dividido por 6. A gente está esperando. 14. Oi, tia. Cheguei. Bom dia com as pessoas. Bom dia. Porque se a gente colocar o 2 aqui, ó, 2 vezes 6 vai dar 12. Aqui é o 8. Não pode passar do número 8. Tem que ser menos ou igual a 8. Então, alguém respondeu aí, tia, não? Vai ser 1. 1 vezes 6, responda, a gente está perguntando. 1 vezes 6? 6. 6. Né, ó, pronto. Não diz, ó, aqui foi a divisão, hoje dividido por 6. Aqui a multiplicação de 1 vezes 6, 6. Agora vamos subtrair, ó, bem que eu falei, viu? 8 menos 6? 2. 2. Faça o que agora? Baixo 4. Desce 4. Baixo o número 4. Ficou o quê? 24. Saulo. Oi, bom dia, Saulo. Baixo 93. Pronto. Agora vamos aqui. 24 dividido por 6. 24 dividido por 6. 4. 4. Vamos multiplicar. 4 vezes 6 vai dar 24. Vamos subtrair. 24 menos 24? Zero. Então, 20, 80, o
84 é dividido por 6. Então, um número é divisível por outro número quando a conta aqui é exata. Quando é exata? Quando termina em zero. Então, 84 dividido por 6 vai dar 14. Número inteiro. Não é 13,5 nem 14,5. Ô, tia, qual é as páginas? 14, qual é as páginas? Inteiro. Diga. Qual é as páginas? 93 e 94. Pronto, a gente explicou, né? Quanto é que o número é divisível por outro? Agora vamos para a correção 93, página de matemática. Vamos iniciar? Oi, tia. Oi, meu namorado. Sofia Bonfim, tudo bom? Vai pegar o TD ontem ou vai deixar, Sofia? Pronto. Vamos à correção. Vamos. Olha. Página 93, questão 1. Tá bom? Olha. Seguindo os critérios da divisibilidade, as regras da divisibilidade, determine quais números servem de divisores dos números abaixo. Então, qual é o número abaixo? 1.000? Me ajuda, 1.780. É 80? Isso, 1.780. Tipo, 1.780. Então, a questão está pedindo, tá? Para a gente colocar os números que são divisíveis por esse número, 1.780. Aqui, a primeira questão da página 93. Sofia! Qual foi, Sofia Bonfim, qual foi o número que você colocou? Quais números são divididos por ele? Beatriz Lima, você colocou quais números na letrinha A? Eu. Beatriz Lima Oliveira. É a Lima. A Lima. Não fez, amor? E a Teviane? Você colocou quais números? Também não fiz, tia. Não? E o Josué, qual foi o número? 1, 2, 4, 5 e 10. 1, 2, 4, 5 e 10. É, o número 1 dividido por 1, né? Então, por que você colocou o número 2? Olha, preste atenção para entender, para quem não fez, né? Hein, Josué, por que você colocou o número 2? Porque o número é terminado em zero. Hã? Porque o número é terminado em zero. Porque o número é terminado em zero. 1.780. Então, todo número terminado em zero, que é par, né? Todo número terminado em par, que é 0, 2, 4, 6 e 8, é divisível por 2. Então... Cadê? Então, o número 2, o outro que o Josué colocou, o número 4. O número 4, porque a gente tem que colocar por quê? Os dois primeiros a tia vai falar de um por um, tá? O 4 é também, porque a regra, a gente colocou a regra, ó. Um número é divisível por 4, tá? Quando o número formado dos seus dois últimos algarismos foram divididos por 4. Por exemplo, os dois últimos aqui, tá? É 80, né? Então, 80 dividido por 4 vai dar quanto? Vamos lá. 20. 80 dividido por 4. 8 dividido por 4? Dá 20, tia. 2. 8 dividido por 4? 2. 2, 2 vezes 4, 8, não é? Para 8, aí vamos baixar 8, 20. E você falou 15. Então, 20 vezes 8 dá 80, tá bom? Então, o 4 é, certo? 20 vezes 4, 80, o 4 é. O 5, meus amores, também é. Porque na regra da divisibilidade, vocês assistiram o vídeo, a tia colocou um por um, uma regra. Então, o 5 é, porque todo número terminado em 0 e em 5 é divisível por 5. Então,
divide 80, termina em 0. Então, ele é divisível por 5. Os números divididos por 5 terminam em 0 ou 5. E o qual outro número, Josué, ajuda? 10. 10, né? Então, todo número, né? É, vocês leram aquele o vídeo, então tem no livro também que a tia fez, tá tudo explicado bem direitinho. No vídeo tá bem direitinho, olha. Então, na regra diz que todo número terminado por 0 é divisível por? Por? 10. Por 10, viu? Então, o número 2 é divisível por 1.000, o 1.780 é divisível por 2, porque termina em par, e o 0 é par. Por 4, porque o último número aqui, 80, dividido por 4, ele é um número inteiro, então ele é divisível por 1.780, é por 4. Por 5 é também porque o número que termina por 5 e por 10, ele é divisível por 5. E é também por 10, porque todo número terminado em 0 é divisível por 10. Ok? Aí na A desse número aqui, vocês vão colocar o 2, o 4, o 5 e o 10. Colocaram? Sim. A tia pode apagar? Pode. Posso, né? Pronto. Mas quando a tia estiver respondendo aqui, vocês prestem atenção para te dar um tempo para vocês responder. Porque se a tia estiver explicando, aí vocês vão de cabeça baixa copiando, aí vocês não vão entender o porquê que esses números estão aqui, tá bom? Então a tia vai apagar e vamos para o próximo número. B, 635. Pronto. Quais são os números aí que a questão está pedindo, né? Com a regra da divisibilidade. Quais são os números que é divisível por ele? O José não vai perguntar agora, não. É. Ana Júlia, qual foi o número? Só dei um número, gente. Na regra toda, só foi encontrado um número. Qual é? Tia. Sim. A Deviane tá avisando que ela vai mudar o celular dela pro celular da irmã dela. Você não entendeu. Eu já tô aqui, queria avisar que a aula gravada não tava aparecendo pra mim. Mas tá aparecendo agora? Tá. Pronto, mas você fez a letrinha A? Uhum. 2, a tia apagou. 2, 4, 5 e 10. Aí a gente explicou número por número, viu? E na perna, Júlia, qual foi o número? 5. 5, quem foi que respondeu? Foi na Júlia? Davi. Quem foi que respondeu? Davi. Ah, o João Davi. Pois é, gente, olha, só o 5 aqui é a resposta, porque todo número na regra 635 terminado por 5, ele é divisível por 5. Então, na B, só o número 5. Pronto? Agora vamos para a última, né? 712. Quais são os números, né? 712. Quais são os divisíveis de 712? Vamos lá. Primeiramente, vamos. É 712, termina em par. Então, todo número par é divisível, né? Ó, pronto, é por 2. Todo número par é divisível por 2. Primeiro número, né? 12. E depois? Ele é por 3, né? Não, viu? Por 4. A gente tem que procurar, né, gente? Na matemática, a gente tem que buscar a resposta. Não é só assim, não. Tem que buscar, tá? O 12 é. Por quê? Porque o 12, ele é divisível por 4. 4 vezes 3, 12. Então, o número 4. E o número 9. Mas, tia, por quê que ele é divisível por 9? Vamos lá ver como é os números divisíveis por 9, ó. Todo número divisível por 9, se a soma de seus algarismos. Pronto. 7 mais 1. 8. 8 mais 2. 10. 8. 8 mais 2. 10. 10, né? É 708. É não, gente. Não é por 8, é por 9. É 8, não é 9. A tia trocou aqui. Por isso o 10 não é divisível por 9. É 8. O número é divisível por
por 8 quando termina em 0, 0, 0. Mas aqui não termina em 0, 0. Ou os três últimos algarismos da direita for divisível por 8. Quanto é que dá? 7 mais 1, 8, 9, 10, né? Pronto, vamos aqui os exemplos. 8. 16. Então, o 8 não. Então, gente, vamos ficar só com 4 e o 2. O 8 não entra aí também, não. Só o 4 e o 2, viu? O 8 ele entrou aqui de medida. Por isso que é bom a gente procurar o porquê que aquele número é divisível, né? Porque aqui vai dar 10 a soma. 8, 9 e 10. E o 10 não é divisível por 8. Vamos seguindo a segunda questão. Quem fez? Qual que é para botar na 712? O 2 e o 4. Viu? O 2 é porque termina em par. E o 4 porque é o 3 no 12, né? 3 vezes 4, 12. É divisível por 12, tá? Sim. Vamos e? Agora. Posso apagar? Pode. Vamos lá. Agora, na primeira questão, agora vai ser o contrário, né? Na primeira questão, tinha um número para a gente encontrar os divisíveis, né? O primeiro deu 4 números, o primeiro do meio, 1, e o, a letra C, 2. Agora, a gente tem aí, olha, são números 2, o 3, o 4 e o 7. Aí agora, tinha um número, a gente tinha que procurar os outros. E o 5? Agora tem mais para saber qual tia, é o número. Cinco, o 5, tia. Por tia, o 5. E o 5? E o 5? Tia, tá faltando o 5, tia. O 5? Olha, ela tem o 5, né, Rosa? 5. Pois esses números aqui... E 7, né, gente? 2, 3, 4, 5 e 7. Qual é o número que é divisível por todos esses números? Para o 2, para o 3, para o 4, para o 5, para o 7. Quem foi que achou? 840. Hã? 840. 840? Alguém fez diferente? Vamos ver o 840. Ó, vamos ver aqui se o 840 é. A regra, né? Vamos lá. É por 2, porque termina em par. Por 3, quanto é 8 mais 4? 12, né? Aí o 12, 4 vezes 3, termina 12. É divisível por 3. Ok. Vamos por 4. Vamos ver aí quando é que o número é divisível por 4. O número é divisível por 4 se o número formado pelos seus dois últimos algarismos. Pronto, também é por 4. Agora, por 5 também é porque termina em 0, né? Todo número que termina em 0, ele é por 5. Pronto. E qual é o último número, meus amores? 7. Quanto é 84 dividido por 7? Vamos ver. Se der inteiro, ele é... Ele é divisível por 840. Vamos ver. 840 dividido por 7, quanto é? Vamos lá fazer a conta. 12. 12? Sim. Vamos lá. 1, né? Aí vai 7. Aí sobra 1. 14. Aí vai dar 2, né, gente? Ó, 14 dividido por 7, 2. 2 vezes 4, 14. 0. Vai dar 120, viu? 840 dividido por 7 vai dar 120. Então, 840, olha. É dividido por todo? Pelo 2, pelo 3, pelo 4, pelo 5 e pelo 6. Quem foi que acertou? Eu. Josué? Acertei. Foi? E também quem colocou 420 também tá certo. Quem colocou 420? Eu. Eu quem? O Davi, João Davi? Davi. Pronto, João Davi, pois não apague não, porque se você quiser acrescentar ao lado, né, o 840 pode, viu?
Mas não apague o 420, porque o 420 também está ok. Alguém está fazendo? Não. Pois a gente pode apagar, né? Sim. Isso. Então, gente, não é difícil. É só procurar, dividir o número quando está em dúvida. Se o número der inteiro, não pode ser aquele 4,5, 3,5, 10,5, não pode. Tem que ser 10, 22, 200, 300, não pode ser quebrado, pronto. Aí, se der inteiro, é porque aquele número é divisível para aquele número, tá bom? É só estar tabuada, né? Porque tem que dividir os números, né? E pronto, não é nada assim demais. Vamos agora, gente, encontrar o número que é divisível por 4, 6 ao mesmo tempo e por 7. Quem fez? Ela. Vamos seguir com a resposta, a gente já explicou como é que a gente encontra, né? É, desde a primeira questão que a gente está fazendo aqui, explicando por que aquele número é divisível por outro. Por outro. Então, vou repetir de novo. É só fazer divisão. Se der exata, o número inteiro é porque aquele número é divisível pelo aquele outro, né? Então, vamos às respostas, senão a gente não vai sair daqui. Entenderam como é o negócio? É só ir procurando, né? A matemática a gente tem que... Ah, deu 10? Por que deu 10? Pronto, é só ir atrás da divisão, tá bom? Então, gente, Mabê deu que número? Agora vamos para as respostas, né? Mabê deu que número? 168. Hã? 168. Pronto, quem tá respondendo é o João Davi? Eu. Isso. Ó, o Davi, 168. Mas quem colocou 84 também está ok. Certo? 84. Vamos para a letra C. Quanto é que deu a letra C? E o 890? 1.890. Pronto, 290. Procurou bem direitinho? 800. 890? Sim, sim. Isso. Pois quem colocou também 1.890 também está ok. Tá? A tia vai fazer assim, para ficar melhor. Na A, né? Quem colocou 420 também está ok. Aqui na A. Ô, tia, e a B, como é que vai ficar? Aí na B, quem, B, 84, tá? Quem colocou 84. Oh, e quem não respondeu, vamos responder agora. E na letra C, quem colocou 1.890 também está ok. E na letra D, quem colocou 1.809 também está ok. 809, não, 808. E na letra E, quem colocou 30 está ok. Esses números aqui, se você for pegar de... Ô, meu amor. A senhora pode repetir, por favor? Repetir? Uhum. O que está falando? Davi. Oi, Davi, qual é a questão? Na loja, Davi, ó. Questão 2. Ah, certo. Viu aqui a questão 2. A, B, C e D. Aí, é só pegar, por exemplo. Onde? A letra C. Por exemplo, a letra C. Deu 1.890. Ponto. A gente pega 1.890 na C. Aí é só dividir por 7, por 3, por 7, por 9, por 10. E vai dar a conta exata, número natural inteiro. Diga. Alguém falou com a tia. Oi, a Sofia. Peraí, um de cada vez, né, gente? A matemática, aí se a gente ficar falando... Pra... Helena tá entendendo, Helena? Certo. Dona Júlia, ok. Diga, meu amor, o que você tava falando. Tia. Oh, diga. Não é 840, não. É 840 os dois. Eu falei. Gente, tá certo. A Zé botou 420. Também está certo. Ah. É porque aqui foi a resposta que o João encontrou. Aí eu falei, quem colocou 420 também está ok. Nós pegamos 840 e dividimos pelo 2, pelo 3, pelo 4, pelo 5, pelo 7. E deu ok. Se dá ok, é porque está correto. Os dois números estão certos, viu? Ô, tia, fala a D e A. A E? Não dá pra ver, não. 30, meu amor. Ah, é o...
É o João Pedro, é? É o Davi. João Davi, né? 30, viu? Na 420 e 840, esses dois aí nós dividimos e deu certo, tá? B, 84 na letra B. Na letra C, 1890, viu? Na letra D, 1008. E na letra E, número 30. O 30 é divisível pelos 3, pelos 5 e pelos 10. Posso pagar? Vamos agora para 3? Sim. Sim. Posso apagar, meus amores? Pode. Tudo bem, Gabriel? Tá entendendo direitinho, Gabriel? Tô. Isso. A Helena, né, Helena? Aí vamos praticar também, né, gente, casa, pra gente não esquecer, viu? E tá entendendo, ô, Sofia? Tô. Isso, meu amor, pra entender bem direitinho, né? A tia pode apagar? Pode. Pode, tia. Pronto, então a gente vai apagar aqui pra gente fazer a terceira. Vamos lá. Na terceira, está pedindo aqui, vamos escrever os 10 primeiros números divisível por 6 e 8, né? Depois circular os múltiplos comuns. Números comuns é os que tem, que vai ter no 6 e no 8. Vamos começar pelo 6, né, gente? Pronto. É. Dá para ver? Dá. Pronto, vamos lá. A tia colocou o contrário, botou o M do... É o número. A gente vai fazer bem grande, que é para vocês, é bem direitinho. Pronto. Vamos começar com o número 6. Começamos pelo número 1, número 6, certo? Vamos lá. É multiplicação, tá aí? Olha, vamos começar pelo número 6. Aí nós vamos multiplicar. Aí vamos multiplicando. 6 vezes 2. Me ajuda nessa sozinha, não. Somos nós juntos, vamos. 3 vezes 2. 12. 6 vezes 3. 18. 18. 6 vezes 4. 24. 24. 6 vezes 5. 30. 30. 6 vezes 6. 36. 36. A gente vai apertar aqui pra dar, por isso que é fazer bem grande. 6 vezes 6, 36. 6 vezes 7. 42. 42. 42. 42. 6 vezes 8. 41. 48. 6. Vixe, Maria. Não tem nada não. Quando for o outro, eu faço mais. 6 vezes 48. Depois vai ser o quê? 54. 54. Ah, já vai colocar aqui. E 6 vezes 60. Terminamos, tá? Então, os múltiplos de 6 é tabuada, ó, viu? É só de estar tabuada, né? A gente vai perguntando, vocês foram respondendo. Tia, pode afastar um pouco da lousa? 4, 5, 36, 42, 48, 54 e 60. Agora vamos para o 8. Me ajuda aí, ó. 8. Pronto. Tia André disse que não tá escutando a senhora. Quem? Adriele. Adriele? Cadê a Adriele? Adriele? Não sei. É o teu microfone que tá desligado, né, não? Aqui, olha. Tá me ouvindo, meu amor? Tá bem que a resposta tá aqui, ó. Adriele, tá me ouvindo? Pronto, tia. Mas todos vocês aqui que estão olhando para mim estão me ouvindo? É porque tá baixo o som da senhora. Sim. Eu estou falando baixo? Sim. Não. Acho que é aí no teu microfone, Adriele, não é não? Adriele? Vamos, aqui vai falar mais alto. Internet. Vamos, aqui Adriele, está voado de 8. Vamos, múltiplos de 8. 8. 8 vezes 1, 8. 8 vezes 2. 16. Ah, quem vai responder? 16. 8 vezes 3. 24. 8 vezes 5, 4. 32. 32. 8 vezes 5. 40.
8 vezes 6. 48. 8 vezes 7. 56. 8 vezes 8. 64. 64. 8 vezes 9. 72. E 8 vezes 10. 80. 80, né? Então, nós fizemos, né, os múltiplos de o quê? 6 e 8. Aí tá pedindo pra gente fazer os múltiplos, fizemos. E tá pedindo pra gente também circular os múltiplos do 1. Múltiplos do 1, tio, que é? É o número que tem no número 6 e também tem no número 8. Quais são? Hein? Eu vou esperar, não vou dizer não. Vocês vão falar pra mim, que a gente nem sabe. Tinha com licença aí, tia. Qual é o número que tem aqui, que tá repetido, que tá no 48. Quais são? 48. Tinha com licença, tia. Opa, desculpa, meu amor. Obrigado. Tá vendo? 4, tia. Hã? 24, 48. 24, 48. 24, aqui. 48. E pronto. São esses os números comuns que... 6 e 8. A gente tá esperando, viu? Não se preocupe. Pra gente ir para a página 94, né? Na questão 4. Quem tá copiando? Com licença, tia. Pronto, meu amor. Tá aí. Quando você terminar, você avisa da tia, viu? Tia, falta 3 minutos. Isadora fez, vem. Ok, Isadora. Aí, terminei, tia. Ajuda, tá lá, tinha alguma dúvida, pergunta, viu, meus amores? Terminei, tia. É isso, viu? Terminei, tia. Quem mais está copiando? Ô, tia. Oi. Precisa botar essas chaves que tem no começo do número? Precisa, meu amor. Nós vamos começar a fazer os números divisíveis e os múltiplos. Nós temos que usar a chave, viu? Tá. Fica bem bonitinha. É legal fazer a chave, ó. Faz eu assim. Não sei fazer, não. Olha, é estranha. Faça do seu jeitinho, tá certo? Ninguém sabe fazer. Eu faço toda... Tá bom. Faço um três. É só fazer. Cada um tem seu jeito, né? É só fazer do jeito de cada um. Tem nada não, viu? O importante é responder. Ok? Alguém mais tá fazendo? Não. Posso apagar? Vai. Tem certeza. A gente vai apagar. Vamos para a quarta questão. Página 94. Adriana, tá me ouvindo? Tô, tia. E foi, Bia? Bia Lima. Pronto, vamos, ó. Vamos agora associar V para verdadeiro e F para falso, afirmação aplicando os critérios, as regras da divisibilidade. Então, a tia já ficou bem direitinho, né? Que um número é divisível ao outro... Quando a gente fazermos a continha que der exata, né? Que der o número zero, tá bom? Então, na letra A, 110 é divisível por 5? Verdadeiro. É verdadeiro porque, na regra, todo número terminado em 0 ou 5 é divisível por 5. Então, isso é verdadeiro, tá? Estão me acompanhando? Letra B. E... Entenda aqui. Olha, na letra B... É. 911 é divisível por 2? Não. Não é, porque o número divisível por 2 termina em par. E 911, ele não é par. Na letra C, 540 é divisível por 3? É. É, porque 540, 5 mais 4 é 9. Tia, como é que fica lá? Como é que fica lá? Olha, como é que fica lá, tia? Como é que fica lá? Hã? Como é que fica na A? V. É V. Na A,